diretamente. Baroni Love Funk. Pô, pô, olha quem chegou. Tomando de assalto o filme, nós louco. Rapaziada, começando mais um vídeo aqui. Gente, a Duda foi tacar e fumar no palco. Não tem como, não tem como. Não. Só se abrir ali, se ela apertar o botão. Assim? Não! Você é maluco. Enquanto isso, o Michel... Cheio de doce, mano. Gente, que loucura. Deu nem tempo de apresentar o pessoal com esse nome. Mariana, eu já me apresentei. No YouTube? Mariana Casca. Ah, não, no YouTube não. Aê! Aê! Mano! Olha, mano! Olá! Mano, o Michelê com o pai com o monte de bebida! Não pode! Michelê! Não! Nossa, porra! Mano, Manda, cadê o resto? O carro pegou? Ai, abre essa porta! Aqui, ó. Não! É pra tocar o mundo, vocês sabem, né? Nessa minha, galera, em todo mundo! Não, queridinho! Agora tá todo mundo! Nossa, meu Deus! Nossa, meu Deus! Vai cair no cimitão! Vai cair no cimitão! Alguém grava, alguém grava, pulou! Vai cair no cimitão! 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 Vai cair no Vai lá então, deixa. Ali! Ele não vai sujar o quarto dele, gente. Vamos ver o que ele não vai sujar. Mano, olha isso, que caos. Todo mundo com medo de uma pessoa só. Uma pessoa, vocês veem o tanto que o carro vai maldito. Não abre a porta, gente, que ele não tá aqui, ele tá aí, ó. Mas eu pensei que ele conseguiu abrir a porta sozinho. Como ele conseguiu abrir? Arrombando. Olha aqui. Ah, não, amiga. Ai, Michelle. Vai, Duda. Joga. Miga, você vai ser muito sonora. Abre a porta. Então, vai abrir a porta. Tá no meu cu, tá no meu. Tá vergonha. Miga, ó. Mancada, né? Já tá no meu. Ah, Duda! Ah, Duda, uma moça de padaria, mano. Ela já sabe, eu abri a porta. Gente, perdoe, a gravação péssima. Gravação péssima. Gravação péssima. É que quem me ensinou foi a Duda. Seu rabo. Olha isso. E aí, parceira, já lavou o rosto? Agora ele vai ver. Olha só, ele tá aqui, ó. Tem como abrir aqui? Tem, se a gente abrir o botão. Ó, só se ele quebrar. Mano. Aqui é o Brasil! Mano, que barraco. Barraco é. Pode chamar barraco do Caps, né? Não, não é mais barraco do Barone, é barraco do Caps. Olha, mano. É o que você vai. Não, qual é qual? Bom, passa seu Instagram pra Ana, pra Duda, pro Carl, pra eles selecionarem você, tá? Ok. Filha, tem que ficar aqui. Nossa, minha mão tá com uma chave de barba lá. Ele tá muito bom. Ele tá com uma de barba. Oi. Tudo bem? Tudo. Tudo bem? Se ela piscar mais um pouquinho, ela vai pra casa. Pode ser isso. Que é isso? Alguma coisa que ela vai fazer. Oh, gente, pô, você deixou o bagulho ligado, Zé? Imagina ele pula aqui da janela. Mano, meu creme! Gente, me ajuda! Segura, ele tá aqui. Ele tá aqui na vestimenta. Ele tá olhando por baixo da porta, eu acho. Vai, segura aqui. Segura aí, amiga. Eu não sou trouxa, eu vou pro banheiro se alguma coisa der errado. Ele jogou. Gente, eu tava me esmanchando aqui. Gente, eu não tô acreditando. Que vocês tudo estão com medo de uma pessoa só, eu não tô acreditando. Eu não tô envolvido. Todo mundo lá, você tá na porta. Eu não tô envolvido, eu não fiz nada. Eu ouvi todo mundo. Não, eu não fiz nada. Eu não fiz nada também, eu comentei. Tô procurando a perna desse. O cara tá com calvo. É, eu acho que ele pegou.
Como? Aí, ó. Nossa, filha, até a mulher você consegue. Mano, só um pouquinho. Lógico. Se fosse assim, então. Mano. Ei, galera! Nós já nem pedimos fácil. Tem briga, nós, entre nós. Isso não foi. Nossa, tá sangrando. Gente, vem aqui, vem todo mundo. Ele tá abrindo. Vai, vai, vem todo mundo. Vem todo mundo, seu burro. Ele vai pra fora. Vai, ele abriu a porta! Ele abriu a porta! Mano, gente, nem porque só tá um calvo ali, ó. E a Duda tá com medo dele, tá botando os outros na reta. Ela é besta, ela ficou lá atrás, ó. Sem pilha, não abre. Ah, eu tô com o maior cheiro ruim, já. Não tô gostando, não, mano. Eu tô com o maior cheiro ruim, cheiro de coisa suja, sabe? Tem que tomar, mano. Nossa, então seu cu tá precário, né? Tá intoxicado. Enquanto isso, meus amores, eu vou cagar no banheiro do carro. Ó, vai todo mundo se fuder por causa da Duda. É verdade, se fosse vocês, eu abri a porta e entregava a Duda. Abre a porta e entrega a Duda! Ah, mano, agora eu fico mal cheiro ruim, mano. Eu vou tomar banho. Parada! Ó, eu tô bem com ele, né? Gente, eu vou fazer uma coisa também. Nem sei agora, vai ter que ser. Não! Não! Calma! Foi eu! Foi eu que abri! Foi eu que abri! Foi eu que abri! Calma! Vou te ajudar, vou te ajudar! Deixa eu pegar. Calma! Mano! Deixa eu segurar, calma! Deixa eu segurar, calma! Calma, calma, calma! Cadê o ovo? Cadê o ovo? Cadê o ovo? Gente, eu vou mijar na roupa. Eu vou mijar na roupa. Puta, esse aqui já tá aberto. Tá, caiu. Esse aqui já tá aberto. Abre, abre, abre. Vai, vai. Não dá. Ai. Vai escorregar mais que o tapete, eu acho. Não, você caiu. Gente, olha isso. Calma, calma. Tem que ser. Eu já abri de novo. Vai, vai, vai. Gente, eles são loucos. Eu tenho medo deles. Enquanto isso, que zona, velho. Mano, e a experiência aqui no barraco? Perfeito, maravilhoso. Aqui. Não, tadinha, ela vai embora.
Ela merece, ovada. Melhor do que pelo Instagram, gente. Muito bom aqui. Mano. Mancado. Olha isso. Que ketchup aí, mano? Não. Não, ketchup seu rato. Mano, olha isso. Gente. Ela tá pegando as suas costas, ela tá pegando a cabeça. Ela tá pegando a cabeça. É, aí, ó, aí, ó, aí, ó, aí, ó. Caldo de cana. Nossa. Pega tu. Ai, tu raspou. Ô, Michelito, sabe o que a Fernandinha falou? Que colocou caldo de cana e você vai ficar mais doce. Mano. Mano. Que biado. Olha o Kit Kat. Igual bosta. Kit Kat pisado da Duda. Calvo, cara. A sua água, vou tomar banho. Calvo. Gente, olha isso, mano. Eu apoio eles limpar. Eu também apoio. Eu limpar. Do lado do João, que nunca foi branco. Gente, olha isso. Do lado do João, que nunca foi branco. Ela tá mano, cinza, tá tudo preto, cheio de ovo. Tudo. Mano, isso aqui é meu? Nunca foi. É, sim. Uh-uh. É meu. Pode sim. Deixar no meu lugar. Mano! Mano. Mano, o que tá acontecendo ali? Michelito, eu achei que você era meu amigo, ele ficou sabendo. Ah, tá bom. Mano, muito bom. Mano, meu pai. Ainda bem que meu. Mano, olha o que o carro fez. Olha, barulho, quem tá destruindo a casa. Não foi eu, não. Foi você sim que abriu. Mas meu celular pra fora. Duda. Mais uma vez, a Duda puta com o carro. Não, deixa eu olhar a música, senão pega o ovo ali que tá. Eu vou pegar na roupa. Pega, agora calma. Você pode correr. Agora você pode correr. Mano, na chuva, todo mundo correndo pra tocar ovo na dúvida. Pega, mano. Mano, na chuva. Mano. Gente, meu celular tá quebrado atrás e eu tô aqui na chuva com ele. Ah, não, Bá, me dá outro celular. Mano, o que tá acontecendo aqui, hein? Você... Vai tomar dois. Auê. Auê, calma. Mano, tá babado aqui, amiga? Tá babado aqui, você vê? Mano, Duda, chega, né? Faz as fases, você e o Calvo, mano. Já tá bom. Você nunca mais olha na minha cara. Faz, lava de novo. Olha, esse aqui é o lata gata. Todo mundo, você não tá com um copo de leite e eu não sou malandro, não, entendeu? Ó, a parede! E você é porque ela chegou hoje. Ela chegou hoje, né? Ela chegou hoje. Né? Olha a parede, calmo. Que nojo, meu cabelo! Mano. Eita! Nossa. É a rapariga. Do... Gente do céu. Meu cabelo tá com uma mistura de ovo com detergente. Ai! Bom dia! Mano. Vamos falar aqui. Chega, gente, foi mais profissional. Espero que vocês tenham gostado. Eu não gostei! Eu não acredito que sobrou pra mim. Não, tomou não. Segura ela, Michelle. Tem pesto barba que tem como detergente.
Tem que dar banho no manzé agora. Tem que dar banho no manzé agora. Você me deu um copo de leite, eu só te paguei. Calma, mas o leite nem se compara ao ovo. Mas eu toquei ovo na perandinha, você se doeu. Auê, você se doeu e tá com o copo. Mas pegou em mim o ovo. Por isso que eu me doei. Foda-se, você não tá aqui, você tá aquele grandinho lá. Olha lá. Nossa, tem que se vingar nela. Ela tá pura. Olha ela batendo com o saco no chão. Ela tá fazendo omelete. Tá, vamos finalizar esse vídeo aí. Eu sei que você não vai gostar, né? Não, isso aí também, uma malvada. Nossa, alguém sangrou. Isso é o sempre o calvo, mano. Por isso que eu tô sentindo dor aqui, mano. Não sabia de onde era. Olha, finaliza esse vídeo aí. Eu sei que vocês vão criticar a gente que a gente estragou ovo, mas é porque é infância, né? Sabe como é. A gente perdeu a infância, agora a gente tá rebelde. Tô cheio de ovo. Você fica falando com o chato. Eu tô cheio de ovo. Aí, ela não dorme hoje. Quem não dorme hoje? Gente, a gente vai finalizar aqui, mas tem parte 2, tá? Tem parte 2. Curte muito, comenta, compartilha. Grava um pouco em cima que ela tá debochando. Ela tá debochando. E ela não sabe que ela vai dar. A gente vai amarrar ela. Ai, mano, tá doendo muito. Aguardem os passos do capítulo. Por isso que eu tava sentindo muita dor. Queria tá metendo Barone Love Funk. Olha quem chegou, tomando de assalto o filme nós loucos.